Olá, tudo bem? Aqui é o Júlio Batiste. Eu sou autor de mais de 50 livros de informática e criador do site juliobatiste.com.br, a sua sala de aula na internet descomplicando a informática desde maio de 2000. Lá no site você encontra 5 mil e alguns tutoriais gratuitos. Tem livro inteiro de minha autoria gratuito, curso de Excel, de Access, programação, muita coisa. E tem também uma loja virtual onde nós vendemos os livros, e-books, videoaulas e curso online em minha autoria e de mais de 200 outros autores com os quais eu tenho parceria. Nesta playlist estou trazendo para vocês videoaulas de demonstração dos nossos cursos online de SAP. Nossos cursos online de SAP são completos, nós fornecemos acesso ao SAP para o aluno poder praticar e com um preço muito em conta, vale a pena dar uma olhada. Eu trago aqui como sugestão essa formação completa de SAP, formada por mais de 760 aulas, 765 aulas, sendo que cada aula é formada por uma videoaula e um e-book explicativo. E eu preparei esse link aqui para vocês, onde vocês podem se inscrever nessa formação com 62% de desconto e ainda ganhar de bônus um curso completo de SAP com 12 e-books, 1.373 páginas de conteúdo. Tá legal? Se vocês se interessarem, deem uma olhada. E agora vamos à nossa lição de demonstração. Um excelente estudo para vocês. Valeu! Olá, pessoal. Agora veremos o segundo módulo da administração de estoques. Segundo módulo de MM. Certo? Então, em primeiro lugar, vou agradecer a sua confiança e a sua presença nesse nosso curso novamente. Certo? Você... nosso agente todo especial. Espero que você venha gostar do curso e que eu possa atender as suas expectativas, certo? Então, nesse segundo módulo, nós veremos a parte de administração de estoques, onde essa parte é uma das partes do módulo de MM, né? Em seguida, vou mostrar onde se localiza dentro do sistema SAP ECC. E aí essa parte de estoques, né, é uma parte essencial de MM e ela envolve uma série de itens, de requisitos. Então, muitas vezes, quem vê o setor de estoques, né, indústria, produção e tal, pensa que é um setor estático, né, mas ele é um setor muito dinâmico, né? Então, vai desde a segurança, né, muitas vezes o setor... tem lá segurança 24 horas, tem vigia final de semana, à noite, né? Tem sempre novidade do mercado, né? O mercado muda, né? Então, um produto que hoje está em alta, amanhã pode estar em desuso, certo? E aí, sempre tem também as variações no mercado. Então, época de Páscoa, Dia das Mães, Natal... então, dia das crianças, né, são épocas de movimentações grandes, né, dependendo do tipo de negócio. E também é um setor que requer muita atenção. Certo? Então, nós temos basicamente três tipos de estoques, né? Geralmente, a matéria-prima ela é posta na entrada do armazém, né? Pode ser um ou vários armazéns. E essa matéria-prima também fica inclusa as embalagens, né, que seja de plástico, papelão e tal, né, dependendo do tipo de negócio, certo? Depois nós temos o material acima acabado, onde ele vai estar em processamento, né, sendo fabricado, né? E nós temos também o material acabado, ou seja, o material concluído, né, pronto para ser entregue. Então, basicamente, são esses três tipos de estoques, né? E aí nós temos uma infinidade de coisas, vai desde indústria química, petroquímica, peça, autopeça, veículos, comércios, atacadistas, né? Então, tem uma infinidade de aplicações do sistema, né? E as atividades do setor de estoques, né? As pessoas que forem trabalhar... talvez pode ser várias pessoas, muitas vezes um responsável, né? Mas geralmente quando é um responsável tem ajudantes, né?
Mas quando é o responsável, ele tem a responsabilidade maior sobre o estoque, né? O pessoal fica aí atento 24 horas aí em tudo, né? Então não deixa passar nada. Então fica a administração de estoques em si, né? Com o controle de estoques, né? Para não deixar faltar, né? Talvez tenha lá um encarregado de armazenamento, né? Mas geralmente quem está na frente hoje em dia não pode ficar mais só no departamento, né? Sem estar tá mexendo no sistema, por assim dizer, né? Geralmente nós falamos que tem muita gente que entende muito do negócio, entende muito do processo em si de administração de estoque, mas não sabe nada de SAP. E do outro lado também nós temos as pessoas que entendem muito de SAP, né, ou fizeram algum curso, mas não sabe nada de estoque. Então a gente no curso a gente tenta conciliar esses dois conhecimentos, né, para não ficar somente na teoria ou somente na prática. A gente tenta conciliar tanto a teoria como a prática, né? Então, outra atividade também é inspeção de recebimento. É necessário ter uma certa inspeção, né, para conferir a quantidade, se os produtos estão dentro da especificação, né? Não apenas pegar um caminhão, assinar, receba aqui, pronto, colocar no depósito aqui. Confirmar se a mercadoria está dentro da especificação, dentro das quantidades pedidas, né? Se for entrega parciais ou totais também, né? Digitação ou conferência, né? Digitação não apenas a parte de somente entrar dados, né? É conferir basicamente, né? Que requer muita atenção. Controle de estoque em si, né? Como havia falado, o controle de estoque é muito dinâmico, né? Então, um produto que hoje está em alta, já a pessoa coloca na frente, né? Depois pode amanhã estar embaixo e ter que mudar a localização, mudar o layout do estoque, né? Depois a classificação do material, quando o material ele chega na organização, ele é classificado, ou seja, ele vai para o departamento ou para o setor que ele for designado, né? Essa é a classificação. Depois você tem a armazenagem. O SAP ECC diferencia estoque de armazenagem. A armazenagem, embora esteja dentro do estoque, mas ela é um módulo separado, né? O último material que eu vi era um material em inglês que custava 4.500 dólares, porque ele requer integração com os dispositivos móveis, né? Uns pockets, e aí não sei se eu vou ter que comprar e dar o pocket para o aluno, que ainda tem esse custo, né? Ou se existe algum programa que simula o pocket, porque não é um curso, dizendo assim, fácil nem barato, né? E depois nós temos a movimentação, ou seja, movimentação para entrega de um produto, né? Ou também movimentação para fabricação, né? Ou transformação do produto. A reserva, ela vai ser uma espécie de confirmação, né? Reservando uma determinada quantidade para atender um pedido de venda, uma fabricação, um contrato, né? Então, o estoque é limitado, ou pelo menos para se garantir, né? Não deixar passar batido, né? E o inventário, que também ele é outro módulo, né? A gente vai estar somente falando. Então, o inventário, ele é a contagem do estoque para bater com a contabilidade, porque o estoque ele gera um custo, né, e também tem uma incidência de imposto em cima do estoque. E aí o inventário, ele vai fazer a contagem para bater com o sistema, né? E se houver alguma diferença, primeiro descobrir de onde veio a diferença, né? Não adianta somente registrar. Ah, sumiu 10 peças disso porque se perdeu na produção, houve falha, foi roubado, então tem que checar isso, né? Principalmente se possível, não ocorra a diferença novamente, né? Ou se ocorrer um caso de transformação ser registrado, né?
Então, a administração de estoques, a gente vai ver em detalhe um módulo inteiro relacionado a isso, né? Nós temos a entrada de mercadorias, né? São a movimentação de entrada no estoque, né? Depois nós temos as saídas para atender os pedidos de vendas, para produção e tal, né? Depois você tem transferência do estoque, muitas das vezes é necessário transferir um estoque porque existe um estoque excedente numa unidade e transfere para outra, né? Isso é comum no comércio varejista, né? O pessoal tem lá, trabalha com calçado, sei lá. Então, uma marca tá o estoque excedente lá na unidade tal, e aí o pessoal pega e transfere aquele estoque, né? E depois consolida na matriz, né, para não pagar imposto. E as reservas, né? Como eu havia falado, as reservas, embora elas não sejam diretamente ligadas ao estoque, né, mas ela influencia uma vez que o produto ele fica travado, né, na quantidade para atender um determinado pedido. Ok? E aí nós temos mais alguns itens, né? Relacionado a depósito e armazenagem, lembrando que essa aula é somente uma visão geral, não tem como dar um curso aqui de estoque e armazenagem, porque senão seriam pelo menos mais 20 aulas, né? Seria um curso dentro de outro curso. Então a gente vai dar uma visão geral. E o próximo item é de segurança, né? Muitos produtos, principalmente produto químico, né? Trabalhei com produto químico. Alguns produtos requerem máscara para não aspirar o ar, né, do produto, luva e alguns até capacete de astronauta, sempre falo, né, da cabeça aos pés lá todo empacotado, né. E aí a segurança também da sinalização, né, não apenas segurança do produto. No caminhão vai também uma série de sinalização, porque caso o caminhão venha se acidentar ou virar, né, também tem que colocar essa sinalização e tomar algumas medidas, né? Tudo isso tudo tem treinamento. E também no controle, né, e contagem de estoques, né, a segurança também está ligada a isso, né? Então é o controle de visitante no depósito e até de funcionário, muitas vezes o não é nem tanto o desvio por visitantes, mas do próprio funcionário, né? Trabalhei uma vez com indústria de móveis, né? Que o pessoal geralmente é marceneiro, né? Ou tem alguma marcenaria, né? Então o pessoal volta e meia tira lá um parafuso, um puxador, né? E aí muitas vezes aquele puxador ele vem contadinho para aquelas peças, né? Então é um problema, né? Realmente tem que contar, tem um meio de contar e conscientizar o pessoal, né? Que esse tipo de desvio de material também, de produção lá, furadeira, tem uma infinidade de material, se o sujeito desvia aquilo ali, não dá um problema danado, né? Em seguida também, para você controlar um depósito, né, você tem que saber as unidades de medidas, né, que vem o produto, muitas das vezes o produto ele vem numa embalagem, e em seguida ele é comercializado em outro. Então isso é muita indústria de revenda, né? Comércio de revenda, né? Então o pessoal recebe um material numa embalagem e vende outro, né? Por exemplo, eu trabalhei com indústria química, a gente recebia o um material em bombona e revendia em container. Ou vinha em container e revendia em bombona, né? Então o pessoal somente mudava a embalagem, né? Por quê? Porque muitas vezes a embalagem aceita pelo mercado, né? Pela capacidade de estoque que o cliente tem, né? Lá ele não tem a capacidade de colocar um estoque, né? Então ele é fracionado, né? Depois capacidade de armazenagem, onde cada produto ele tem lá um limite que pode ser de quantidade, né? Geralmente os produtos mais leve, né? Se você tiver aquela, eles andam e fica mais em cima, né? E os mais pesados embaixo. E a capacidade máxima, né, da localização, né? Ou da posição no estoque.
e os níveis de estoque, né? E também sabendo para onde está indo perdas ou sobras, né? Alguns segmentos de negócio, quando há perda, né, ou sobra, é reaproveitado no processo, e outros realmente tem que ter um descarte, né? Um descarte adequado. E os métodos de armazenagem são os mais variados, né? Cada tipo de produto existe um método de armazenagem. Por exemplo, o gás, ele fica lá do lado de fora, né? Mesmo no sol quente, lá na chuva, mas fica no local adequado, né? E aí a temperatura precisa ser controlada em alguns ambientes, né? Farmacêutico, ambiente que tem material perecível ou de alimentício, né, de laticínio, de essas coisas, né? Entreposto aduaneiro é um tipo, espécie de ponto seco, né, onde fica lá armazenado o material, e é geralmente utilizado isso em operação de exportação e importação, né, onde fica lá armazenado um tempo, né? O que é muito comum, né, que eu via, né, o pessoal, por exemplo, importou material, tá sem grana lá de pagar o imposto, né? O dólar, o câmbio subiu aí, o nosso dólar é maluco, né? Tem que dar uma subida maluca, e aí o pessoal deixa lá uma temporada lá, paga assim, um valor, né? Mas não perde o produto, né? Depois você tem matérias-primas, né? Que geralmente elas são colocadas na entrada ou no local bem no início, né, onde tem muita rotatividade. Mercadorias prontas geralmente são lá na saída, né, ou no local de saída de material, né? E algumas armazenagens, elas são automatizadas. Então, se eu não me engano, a Natura, ela tem um processo de estocagem, né, onde o sujeito não fica passeando lá com os carrinhos de movimentação. É tudo no robô lá, tudo no, na esteira, no, no esfirula lá, que não lembro o nome, mas é tudo no robô, né? Se você dá uma olhada no YouTube, tá lá tudo robotizado lá. Somente a parte de produção que o sujeito fecha a tampinha lá, mas também tudo com proteção do material, né? Porque muitas vezes a pessoa, ela tem o EPI, né, de luva, máscara, touquinha, né, mas também o material, inclusive, parece que eles têm uma proteção para proteger o material de contaminação, né? O sujeito nem toca ali no material. Que negócio bem interessante, certo? E agora, em seguida, eu vou mostrar alguns itens, né, dentro do sistema SAP, que é a parte lá de estoque, né, de cadastro de item, para você ter ideia, caso você venha modificar essas informações, né, saber onde é que está, né, que são a unidade de medida do produto, estoque mínimo ou de segurança, estoque máximo, ponto de pedido ou suprimento, capacidade de armazenagem, e síntese de estoque. Isso aí que nós vamos ver no, nos, nas demais aulas, né. Mas essas unidades iniciais eu vou mostrar aqui dentro do. Esses conhecimentos iniciais eu vou mostrar dentro do sistema SAP para você ter ideia de onde fica, né, e caso necessário mudar, né, juntamente com os conceitos. Eu vou mostrar para vocês a localização do módulo MM dentro do sistema SAP, e em seguida eu vou entrar com a transação para a exibição de material. Vou entrar aqui dentro do SAP Logon, né? Em seguida, vou entrar aqui no usuário C. Certo? Então, aqui nós temos o menu SAP, né, com escritório, logística, contabilidade pessoal, que vai entrar em logística, certo? Então, o que é o módulo MM? É esse módulo aqui, né, a geração de materiais.
Você nota que quando eu entro aqui dentro de MM, você tem uma série de componentes, né? Você tem lá compras, administração de estoques, imposto sobre produtos industrializados. O que nós veremos será essa parte que é administração de estoques, né? Então é toda essa parte aqui, né? Movimento de mercadorias, documentos de material, reservas e tarefas periódicas, né? Aqui em seguida vai entrar com a transação para visualização de material. Vou entrar com a transação MM03 para visualização de material e entrar com material sem traço sem. Teclar Enter. Em seguida vou selecionar todas as visualizações. Clicar no botão avançar. Então a primeira tela que aparece para nós aí é a visualização de tela básica, né? Ou dos dados básicos. Aqui você tem aqui a unidade de medida básica, certo? Também pode ser uma série de medidas, né? De acordo com o cadastramento do material, né? E aqui nós temos a unidade de peso, logo aqui abaixo, né? E aqui nós temos o peso bruto e o peso líquido. Isso aqui para quê? Para diferenciar da embalagem, né? Talvez venha acondicionado em algum recipiente. E que também esse peso ele vai contar na hora de colocar numa transportadora ou num caminhão, né? Certo? Agora vamos ver as informações de MRP1. Então nós vamos aqui no botão de demais visualizações, MRP1. Vou entrar com 100.000, certo? O que muitas pessoas não falam, né, quando trabalham com SAP, é que o que se mais trabalha é com centro. Por que que não se trabalha muito com depósito? Porque dá trabalho, vai ter que fazer todas essas atividades de controle, né, tudo por depósito. Mas o que é mais comum é você ter um centro que armazena tudo, né, produção, estoque, matéria-prima, né? Vou entrar com 1.000, né? E em seguida nós temos os dados aí do MRP1, né? Aqui ele repete a unidade de medida básica, né? E aqui você tem informação de estoque máximo de lote. Isso aqui para quê? Para calcular aqui o valor máximo permitido do estoque, né? Estoque máximo que normalmente é o estoque de armazenagem, né? Então, talvez o material ele fica em um local definido, né? Então, nem tem a quantidade máxima. Você pode inclusive cadastrar isso. Código ABC, nós vimos no curso de logística lá que o ABC era a movimentação, né? A para mais movimentação, B para menos e C com menos importância, né? Agora em seguida nós vamos ver o modelo MRP. Ponto de reabastecimento. Geralmente é o estoque mínimo mais a metade do estoque, para não deixar faltar, né? Estoque mínimo está aqui em MRP2. Aqui estoque mínimo ou de segurança, né? Estoque mínimo. Geralmente um 20% estoque de segurança é 10% normalmente, né? Deixa eu ver o que mais aqui. Estoque de centro. Como tínhamos falado, o estoque mal movimentação, né? Ou perdão, o estoque que o pessoal mais trabalha é o estoque do centro. Porque se coloca no centro o material de matéria-prima, o material de produção e o material de entrega, né? Então aqui você tem a utilização dele, né? Que você tem as quantidade de evolução, né? Que está bloqueado, em controle de qualidade, transferência, tá? Utilização, e aqui ele mostra a utilização do estoque, né? Que está disponível, né? Certo? Inclusive aqui embaixo tem o período precedente, né? O que que
pode rolar aqui antes de mudar aqui o estoque. Inclusive, muito interessante isso aí, né? Administração de depósito 1. Vamos ver o que tem aqui da administração de depósito 1. Eu só falar sobre alguns, né? Vou falar sobre tudo. E nós temos aqui a administração de depósitos 1. O grau de substância perigosa, né? Eu havia trabalhado no setor químico, né? Então muitas substâncias elas têm reação, corrosão, né? E aqui se tem o tipo de substância, né? Até mesmo para você ter um controle, né? No caso de enviar uma nota ou um arquivo relacionado, né? Quando for fazer uma entrega, né? Que geralmente vai junto com a nota os dados técnicos do material, né? Também por questão de acidente, né? Isso é importantíssimo. E aí nós temos uma série de controles, né? Vou passar mais um vídeo complementar para vocês, para só não ficar falando, né? Para vocês terem ideia do setor de estoques e ideia de um dia normal de trabalho. Muito bem, agradeço por vocês terem assistido essa lição até o final. Espero que tenham gostado, que tenham aprendido coisas novas. Lembrando que são lições de demonstração dos nossos cursos online de SAP. Nossos cursos online de SAP têm vários diferenciais. Primeiro, eles fornecem para você, tudo via internet, acesso ao SAP, para você poder praticar. Essa é uma das maiores dificuldades de quem quer estudar SAP, não tem como praticar o SAP. Nós fornecemos acesso ao simulador SAP. Segunda grande dificuldade é encontrar cursos completos, práticos, didáticos, passo a passo. Nossos cursos são assim. E a terceira grande dificuldade é o preço. Vocês vão encontrar por aí verdadeiros absurdos, cobrando aí 5, 6, 8, 10 mil por cursos bem básicos de SAP. Nós fornecemos um curso completo com 765 aulas, com um ótimo desconto. Nesse endereço aqui vocês vão se surpreender. Nós não cobramos nem 5% do que é cobrado em outras empresas. Um preço muito em conta e por um curso completo. Cada uma das aulas é formada por uma videoaula e por um e-book. Você tem suporte a dúvidas diretamente com o autor do curso, tem tarefas, provas de avaliação e no final é emitido certificado de participação em cada um dos cursos. Então essa formação completa são 76 cursos, 750 aulas no total. E você tem acesso tanto às lições quanto ao simulador SAP por 4 anos. Então, se vocês quiserem se interessarem por essa formação completa, deem uma olhadinha nesse endereço aqui, que está com essa promoção por tempo limitado. Se vocês acessarem esse endereço e tiver uma tarja vermelha dizendo vagas esgotadas, é porque já preenchemos todas as vagas disponíveis. Tá legal? E além de tudo isso, você ganha de bônus um pacote com 12 e-books de SAP, um total de 1.373 páginas de conteúdo complementar adicional, inteiramente de graça esses bônus aqui. Se não fosse de graça, não era bônus, né? Então dê uma olhadinha aqui, tenho certeza que vocês vão gostar e vão se interessar por essa formação. E não esqueçam de se inscrever aqui no canal, tem um botão vermelhinho aí, inscrever-se. Se inscrever no canal, o que é gratuito, vocês são avisados via e-mail sempre que uma nova videoaula é publicada aqui no canal. Legal? Já somos quase 20 mil inscritos e estamos crescendo bastante. Quero ver se em pouco tempo a gente atinge a marca dos 100 mil inscritos. Utilize o campo de comentários para deixar suas dúvidas, sugestões, críticas, elogios, etc. E me ajudem a divulgar esse conteúdo. Vocês conhecem amigos, têm conhecidos, colegas de trabalho que têm interesse no assunto SAP? Indiquem os links aqui dos vídeos para que eles possam ter acesso também. O SAP é um assunto muito cobrado para quem está querendo entrar para um novo emprego ou para quem está querendo ter uma posição melhor na empresa onde está atualmente. Quanto mais compartilhamentos, mais comentários, mais visualizações, mais lições gratuitas de demonstração eu trago aqui para vocês. Valeu? Muito obrigado por terem me acompanhado até aqui e até a nossa próxima lição.